Olá, pessoal. Bom dia para vocês, tudo bom? Espero que estejam todos com muita paz, saúde e que Deus derrame chuva de bênção sobre cada um de vocês. Que tenhamos hoje disposição para estar fazendo nossos afazeres, sabedoria, né? E agradecer a Deus por mais um dia que Ele nos proporciona, né? Por estarmos de pé e com saúde para estar fazendo as coisas, para estar fazendo os nossos afazeres, aquilo que nós podemos fazer. Então é isso aí. Espero que vocês gostem. Deixe o like, se inscrevam, tá? É muito importante para fortalecer o canal aí. Conto com o apoio de todos vocês, tá? Hoje é mais um dia, hoje é sexta-feira, né? Véspera de São João, dia 23 de junho, véspera de São João, né? Talvez eu vou até fazer uma fogueirinha à tarde, à noitinha, só uma fogueirinha, vai estar só eu e meu esposo mesmo, né? Eu e o marido. E aí a gente vai estar fazendo com vocês, se der, tá, gente? Não vou prometer ainda, mas se der a gente vai estar postando aí pra vocês. Tenham todos um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite, um dia feliz, enfim. Um dia próspero para cada um de nós, tá? Então, vamos pro vídeo. Comprei essas mudinhas para mim estar plantando. Aqui nós temos esse beijo, olha, que já tá lindo, esse vermelho. É beijo. Isso aqui chama... Que foi, Filó? Que foi, Filó, que você tá querendo? Hein, foi, Filó? Que Filó quer, gente? Hein? Oi, Filó. Hein? Então, voltando aqui. Olha pra vocês verem como que essas plantinhas são lindas. Diz que é muito simplesinha elas. É daquelas que tem ali no canteiro, que elas são matizadas, de outras cores. Aí eu comprei essa lilás bem clarinho, olha só pra vocês verem. Ó, tem outro beijo aqui. Laranja, né? Parece que é laranja isso aqui. Olha. E esse aqui também é outro. Eu vou mostrar pra vocês onde que eu vou estar plantando essas plantinhas. Aqui eu ainda tenho duas éricas que eu não coloquei no chão. Vou colocar. Tá? Que foi? Que é, Filó? Olha. Agora eu vou mostrar pra vocês estar vendo a diferença. Vem, Filó. Essa grama aqui, já tem um tempinho que a gente plantou. Tá vendo? Ela tá bem pegadinha. Tá bem alta, ó. Agora essa daqui, ó. Essa aqui tem até florzinha, ó. Aquela dali, tava dando aqui ontem as murchas. Aí, olha só pra vocês verem a diferença. Essa aqui foi plantada ontem, tá? Ó. Aquela ali, ó. Já tem mais de um mês. Uns 2 meses essa lá, ó. Como que ela tá bem pegadinha. Agora essas aqui, ó. Plantada ontem. Né? Tô pensando se eu vou tirar esse pé de mexerica. Mexerica pocã. Olha. Eu se deixo ele aqui. Esse de cajá vai ter que sair. E olha que ele tem 2 casinhas de João de barro. Ó, uma. Tá vendo uma casinha de João de barro aqui? A outra
Lá em cima, tá vendo? Uma pertinho da outra. Tá vendo? Aí eu acho que eu vou ter que tirar esse pé de cajá, que dá folha demais. Ele desce muita folha, ele cai muita folha. Tem folha amarela, daqui a pouco cai tudo. Ninguém merece ficar varrendo o tempo todo. É muito serviço. Vou até pegar uma mexidinha aqui. Duas. Olha, ainda tem muito lugar para plantar agora. Essa planta também, a gente plantou ontem, ó. Ela chama, parece que é chuva de prata. Eu não sei o que de prata. Diz que ela fica linda. Aqui a gente ainda não plantou a grama. Ela vai plantar a grama ainda aqui. Tá? Olha, dali dá pra você, tá vendo a diferença? Viu como que daqui a diferença é enorme? De lá já tá bem pegadinha. Tá linda lá. Aqui, no pé desse muro, ó. Ó. Tá vendo? Eu vou plantar, vou fazer um canteiro pra mim tá plantando beijos. Nossa, beijo é lindo. Ele é bem colorido. Aí nesse cantinho eu vou plantar beijo. Aqui, tô com a intenção de fazer uma pintura. Não sei ainda. Eu vou mostrando pra vocês aí o que a gente vai estar fazendo. Tá? Mas essa é a minha intenção. Fazer essas coisas aí. Aquela plantinha que eu disse é dessas aqui, ó. Ó. Nesse evangelho que nós estamos refletindo hoje, tenha cuidado de entesourar dinheiro. Porque onde está o teu tesouro, está o teu coração. Assim, meus irmãos e minhas irmãs, a abundância dos bens não assegura a vida de ninguém. Vivam como os pássaros do céu, que não se preocupam com o que vão comer. Os pássaros não plantam, não recolhem do celeiro. Os pássaros não sabem armazenar. No entanto, o Pai do céu... Filó. Imagina como o Pai tem... Ô, Filó. Imita os lírios do campo, que se vestem com mais beleza e elegância do que o rei, do que o rico rei Salomão. Filó. Ô, Filó. De modo especial, Jesus... Ei, Filó. Você não quer aparecer não, Filó? Aqui são 11 horas. Mas Pitirilo deitou aí, ó. Amassou tudo. Tudo. Isso aqui é o serviço de Pitirilo. Tava lindo esse canteirinho aqui, né? De 11 horas que eu aproveitei o pé de graviola, que não para de dar, pra ficar bonito. Fiz esse canteirinho aqui, esse quadradinho aqui fechando, mas Pitirilo deixa não. Marido já tá ali rastelando um treco ali, um cisco. Muito cisco.
Bom dia, marido. Bom dia. Arrastar o lixo. Tá frio, né? Tá muito frio aqui, gente. Muito não, mas tá frio. Olha aí, olha pra vocês verem o que é lixo. Folha, né? Que vai juntando. Aqui não faz parte do quintal, não. Ali é já lá na manga lá. Colocar uma bananinha pra cozinhar. Pra fazer almoço. Chega a deitar nos pés de banana. Olha. Aqui é aquele pezinho, meu pé de chuchu. Aqui tem um chuchu. Olha. Olha o chuchu. Tá vendo? Olha o tanto de chuchu, gente. Ó, mais ali. Tá vendo? Olha, chuchu. Pé de chuchu. Legal. Mais ali. Tem até bastante chuchu. Eu vim aqui atrás de uma pimenta biquinho. E encontrei. Olha.
salsinha. Olha. Vamos colocar a salsinha. Ela dá um sabor tão bom na carne quando você vai passar a carne. Não quando a carne tá cozida. Uma pimentinha aqui. Não tem nenhuma verde, ó. Até tá carregado, mas achei uma aqui. Lindo das beterraba, como que já cresceu. Vou dar um cantinho aqui também. Uma cebola. A alface acabou, né? Só plantando mais. Não, gente. Quer dizer que acabou tudo. Apesar de que essas aqui não deram quase nada. Ó. Essa aqui é laranja lima, não sou muito chegada nelas. Vou pegar umas duas delas. Isso aqui não é lima, não. Aqui vou fazer o chuchu. E aqui eu vou fazer o molho para almôndegas. Vou dar uma almôndega.
O molho já tá fervendo, então agora eu vou fazer o nôdegas. Deixando aqui quietinha pra elas cozinharem. Colocar um pentinho. O chuchuzinho. Já ficou pronto o chuchu. E arroz. Um cantinho aqui agora. Agora eu vou colocar uma carne aqui no fogo pra gente fazer um caldo. Hoje é dia de São João, né? Então nós vamos fazer um caldinho. Vaca atolada. Mandioquinha com carne. Poçar, alho. Alho. Aqui é cebola e salsa. E cebola de coiteira. Vou fazer um pouquinho, que é só para mim e meu marido. Coloco nessa panela aqui. Você lembra daquele tomate que eu fiquei falando que eu ia fazer um molho? Então, vou aproveitar e já vou pôr para fazer no molho, né? Pôr um pouquinho de azeite. Um pouquinho de azeite. Coloquei bastante água, porque vai estar cozinhando aqui sem pressão. Um molho.
Colocar o tomate. O congelador pedrou, gente. Olha o molho de tomate. Prontinho. Agora é esperar esfriar e colocar nos potes. Colocar no pote, acho que não dá os potes não. Acho que dá 1,5 no máximo. Coloquei alho, cebola, pimenta biquinho. E aqui tá a carne pro caldo. Fazendo molho de tomate. Olha como ficou lindo. Meu canteirinho quase pronto.
A água já tá quente para colocar a mandioca. A mandioca tá congelada. Aqui eu vou fazer meu canteirinho. Só com... Vou ver se eu consigo plantar só beijo. Viu? Bem compridinho. Meu marido começou e terminou. Tá terminando hoje. Então eu já mostrei pra vocês. Essas aqui é pra mim fazer um caminhozinho ali na grama. Pronto. Olha como que tá alta. E aqui o chazinho de amendoim que eu estou fazendo, ó. Ainda não coloquei o amendoim, não. Ainda estou só na canela e no leite. Hoje ventou quase o dia todo. O que foi, Pete? Para, Pete! Nossa, gente, eu não sabia que aquela planta ali, que eu não sei o nome, dá essa flor bonita, olha. Olha que cacho lindo. Não conheço, eu sei que ela tem muito espinho. Já tá fazendo a fogueira. Nossa, que pau pesado, hein? Fogueira pronta. Daqui a pouco meu marido já põe em fogo. E ele tá ali molhando a grama. Tem que acender essa luz.
Moça, já tá começando o frio, viu? Já tá fazendo frio. Já tá escurecendo. Ó. Tá vendo? Olha só. Já tá escurecendo. Olha lá a lua. Tá queimando. Viva São João. Viva São João. Ventando também tá uma beleza. Vai faltar o milho pra gente assar. Essa época aqui é muito difícil o milho. Mas olha, que legal. Amendoim. Aqui. Bem. Então, a mesinha do São João está arrumada. Chá de amendoim. Super saboroso. Um caldinho. Delicioso também. Bom, viu? I don't even know if you can handle it. All I know is you can have it. I don't even know if you can handle it. All you are, yeah. I don't even know if you can handle it. All I know is you can have it. I don't even know if you can handle it. I don't even know if you can handle it. All I know is you can have it. I don't even know if you can handle it. All you are. Que Filó tá dormindo, gente. Quem aguenta? All I know is you can Sabe que só ela.
Deus abençoe cada um de vocês. Esse foi mais um vídeo que a gente fez, né? Dia de São João. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, beijo pra todo mundo. Tchau, Isé. Tchau, pessoal. Boa noite para todos. Tá vendo? Olha só. Já tá escurecendo. Olha lá a lua.